Deus miseráveis, do musical com o maestro com o mesmo nome, vencedor do Oscar 2013, que se trata da Revolução Francesa, composição de Claude Michael Stromberg, arranjo e adaptação de Fernando de Amorim Jr. e Davi César Pereira, coreografia de Ricardo Floriano. O Colégio Visconde de Porto Seguro agradece e parabeniza a Diretoria Regional de Educação e a Secretaria Municipal de Educação por esse evento. Banda Marcial do Colégio Visconde de Porto Seguro. Thank you.
o maestro David César Pereira, para receber da representante da diretoria regional de educação do Butantã, a professora Rosana Oriz, o troféu de campeã da etapa regional do Butantã. Retificando o nome, a professora Rosana Paes. Vamos nesse momento reativar o cronômetro. Retificamos o nome do coreógrafo